Embaixadores e embaixadoras, estou de volta e hoje nós vamos falar sobre 5 hábitos poderosos para gerar riqueza na sua vida em 2024. Então já chega por aqui metendo a mão no botão do coração, já chega por aqui, ó, apertando o botão. Bora, Anderson Moraes, bora, ô Thiago Monte, bora, Gabriel, bora, Bilionário Raiz, bora, Matheus. Bora, Guinho, bora, chega pra cá, bora, Jardel, bora, Rodrigo Araújo, bora, bora, porque eu tenho certeza que aquilo que eu vou te falar nos próximos minutos vai fazer você tomar algumas decisões que são poderosas para gerar resultado na sua vida aí agora. Então, bora, bora, Eric Lênia, bora, Rick Motos, bora, Maicon. Bora, Flores e Plantas, Marconi, sejam todos muito bem-vindos. Bora, João. Vamos, senhores, bora, Wendel Bernardo. Sejam todos muito bem-vindos. Queridos, bora, Camila Jerônimo. Bora, Matheus. Ó, oh, Paula, diretamente de Portugal. Queridão, já anota aí pra sua vida. Decisão muda destino. Já anota aí que agora mesmo, não amanhã, não depois da manhã, agora mesmo, você pode tomar algumas decisões aí que podem impactar poderosamente a sua vida, poderosamente o seu destino. Então bora, vamos pra cima, bora fazer acontecer. Ó, queridos, primeiro hábito poderoso para você aplicar para a sua vida agora em 2024. Ô, Nayara, essa aí, Paulo Vieira. Primeiro hábito poderoso é você metrificar, Elder, é você metrificar a regra do 60-30-10. Como assim, Paulo, metrificar a regra do 60-30-10? Você quer mudar sua frequência, quer mudar sua energia? Lembre-se, 60-30-10. 60% do seu tempo é o... Agora sim. Ó, 60% do seu tempo dedicado. Oi. Minha filha chutou o barulho. Definitivamente não dá pra sair escondido de Ferrari. Papai tá esperando. Você vai trazer meu café? Papai espera. Eu pedi pra Isabela pegar ali. Café pra mim, só que eu liguei o carro. Você vai pegar meu café? Você pega? Olha a frase que eu pedi. Ah, café. Ai. Xê. Ó, 60% do seu tempo com pessoas que estão. Obrigado. 60% do seu tempo com pessoas que estão acima do seu nível. 30% com pessoas que estão no mesmo nível, 10% com pessoas que estão abaixo. Então você quer. Comigo. Então você quer, pode entrar aí, mano. Entra aí. Pode entrar aí. Uhum. 60% do tempo é para você se dedicar para estar com pessoas que estão acima do seu nível. 30% com pessoas que estão no mesmo nível, 10% com pessoas que estão abaixo. Isso pode mudar completamente o seu jogo ainda hoje. Então me diga, hoje, você que tá me assistindo aí, hoje, você anda muito mais com pessoas
que estão acima do seu nível, com pessoas que estão no mesmo nível, com pessoas que estão abaixo. Pessoas que estão acima, pessoas que estão no mesmo nível, pessoas que estão abaixo. Fala aí pra mim aí. Não. O Edemilson falou assim, ó, ando sozinho. Isso é ruim. Essa história de é melhor sozinho do que mal acompanhado não é legal. É melhor com amizades tops do que com amizades ruins. Essa seria uma melhor coisa pra você falar. Veja uma coisa aqui, senhores. Metrificação 60-30-10. 60% do tempo. 60% do tempo. Oi, meu amor. Isabelle falou comigo aqui. 60% do tempo, pessoas acima do nível. 30% do tempo, pessoas abaixo. 10% do tempo com pessoas que estão abaixo. 60 acima, 30 no mesmo nível, 10 abaixo. Por que isso? Porque assim você cresce o tempo todo. O tempo todo. Então, legal que eu tenha uma Ferrari, mas aqui do lado tem. Mas ao lado da minha casa tem uma pessoa que tem uma Ferrari e que tem uma Lamborghini. Olha que legal. E eu fico feliz com isso, porque isso puxa você para crescer. Puxa você para cima. Tá. Então, você quer crescer? Vai para perto. Busque andar com pessoas que estão acima do seu nível. Com pessoas que estão crescendo mais do que você. Com pessoas que estão acima. Mas geralmente as pessoas não querem andar com pessoas que estão acima por um motivo muito simples. Porque elas se sentem menores, elas se sentem inferiores. Mas eu quero que você perceba o seguinte. Andar com pessoas acima do seu nível. Andar com pessoas acima do seu nível vai fazer você crescer. Mesmo que você não queira, mesmo que você não se programe para isso, Leandra. Mesmo que você não se programe para isso. Se você que está me assistindo passar a andar com a pessoa que está acima, automaticamente você muda de figura. Você passa a falar melhor, você passa a se vestir melhor, você passa a andar no carro melhor, você passa a fazer tudo melhor por conta das pessoas que estão acima de você. Se ligou no movimento? Aí, de vocês que estão aqui me assistindo, de vocês que estão me assistindo aqui agora, quantos de vocês querem crescer 10 vezes mais em 2024? Escreva aqui, ó, eu quero. Escreva aí, enquanto eu dou um rolê aqui com vocês aqui no condomínio, me fala assim, ó, eu quero. Boa colocação, Paulinha. A maioria das pessoas que estão acima do nível de uma pessoa talvez não dá confiança a quem está de baixo. Perfeito. Isso é verdade. O que você falou é pura verdade. Mas aí o que acontece? Você vai chamar a atenção dessas pessoas. Você vai chamar a atenção dessas pessoas para que elas possam te dar ouvidos. Como é que você vai chamar a atenção dessas pessoas? Tendo algo que essas pessoas não têm. Exemplo. Vou dar um exemplo. Presta atenção, isso aqui vale ouro. Eu agora estou passando em frente uma determinada casa aqui. Espera um pouquinho. Eu estou passando em frente algumas casas aqui agora. Senhores, independente das pessoas me conhecerem, se eu chegar aqui agora, ó, vou
mostrar pra vocês aqui. Ó. Imagina que eu chego aqui agora. Essa é uma casa que tá construída. Se eu chegar nessa casa aqui agora, como é que você faria, Ismael, pra chamar a atenção da pessoa que tá aqui? Pra te dar atenção. Eu sendo você? Não, sendo você mesmo. O Ismael falou, eu sendo você, só chegar de ferrado. Tá fácil, né? Mas sendo você. Eu, com certeza eu comentaria sobre alguma coisa que eu gostei na casa, que eu sei que a pessoa também gosta. O Ismael falou assim, eu comentaria sobre algo que eu gostei na casa. Sabe o que você teria que fazer, Ismael? Então, essa é uma forma, beleza. Mas eu gosto que a pessoa me dê atenção, mesmo que ela não goste de mim. Então o que, que eu faço? Eu me torno inevitável. Eu vou estudar, por exemplo, como que o cara poderia economizar R$1 milhão na construção da casa. Gente, se eu descobri uma forma de economizar R$1 milhão, vocês acham que a pessoa vai me dar moral? Sim ou não? O que, que vocês acham? Vocês estão aqui? Vocês acham que a pessoa vai me dar moral? Ou não, gente? Falem pra mim aí. Vai me dar moral ou não? Você pode ter certeza. Você pode ter a mais absoluta certeza. Eu falei aqui, ó. Então, o que, que você precisa entender? Dê um jeito de você se tornar necessário. O Daniel falou, não ande sem cinto de segurança. Não, que não precisa, cara. Tô andando a 15 por hora dentro do meu condomínio, né, de boa. Então, o que acontece? Se você quiser se tornar... Deixa, o papai vai te levar lá. Vou lá. Torne-se, observe, processo de enriquecimento é você se tornar inevitável. Como é que você faz para se tornar inevitável? Torne-se inevitável. O Johnny aí, ó, que tá assistindo a live, já trabalhou comigo, já empreendeu juntamente comigo. Ele aprendeu tanta coisa que ele se tornou inevitável na vida de um monte de pessoas. Tem pessoa que sabe sobre marketing, mas tem pessoa que sabe sobre marketing, sabe sobre vendas. E tem pessoa que sabe sobre marketing, sobre vendas, sobre finanças. E tem pessoa que sabe sobre marketing, sobre vendas, sobre finanças e que sabe aplicar. Quanto mais você sabe, quanto mais você executa, mais você se torna inevitável. Para você testar o seu nível de relevância, é só você pensar assim, ó. Se você sair da empresa ou do negócio que você tá, o que que muda? Tem vários negócios dos quais eu saí e o negócio absolutamente morreu. Por quê, senhores? Porque eu era absolutamente irrelevante. Eu era absolutamente indispensável. Eu era absolutamente indispensável. Então, eu quero que você entenda uma coisa. Se você quiser aumentar o seu nível de relevância, se você aumentar o seu nível de relevância, se você se tornar inevitável, já era. Agora, como é que você faz isso? Aumentando as suas capacidades mentais, aumentando, estudando. No mundo dos concursos, tem uma frase que a gente usa muito, que eu usava muito com meus alunos, que é: estuda que a vida muda. Só que no mundo do empreendedorismo é a mesma coisa. Hoje eu vejo um monte de idiota simplesmente falando assim, é só fazer, é só entrar em ação. Não é, moço. Não é só entrar em ação, não. Não é. Não é. Não é. Você tem que aumentar. Quanto mais habilidades, mais facilidades para você crescer de forma poderosa. Então, observa uma coisa aqui.
que você vai fazer hoje, o que você vai fazer agora para você se tornar necessário, para você se tornar indispensável. Se eu tivesse que deixar uma mensagem, só para você hoje, eu deixaria a mensagem assim, ó: torne-se indispensável. Torne-se indispensável. Bom, querido? Torne-se indispensável. Você percebeu que você está se tornando dispensável? Aumente suas habilidades. Não aumente o choro. Não aumente a reclamação. Torne-se indispensável. Aumente o seu nível de habilidades. Eu quero que você coloque assim, ó: eu vou me tornar inevitável. Anota aí, vai. Eu vou me tornar inevitável. Como é que você se torna inevitável? Cara, todo dia aumentando as suas habilidades. Todos os dias. Não é de vez em quando. É todo dia. O colega falou assim: trabalhei como gerente em um restaurante. Eu sabia todos os processos. O patrão cortou meu salário pela metade. Quando eu saí, o restaurante fechou em 2 meses. Tá vendo aí? Eu não tenho os outros dados, só o que o colega falou, mas me parece que ele era relevante para o negócio. Cara, se torne inevitável. Inevitabilidade. Essa é uma característica que você precisa instalar na sua vida. Se você é facilmente substituível, substituído, é porque certamente, querido, você não era relevante. E é fácil. É fácil perceber isso. Se você for sincero com você mesmo, você vai saber se o que você está fazendo é relevante ou é irrelevante. Qual é o seu nível de necessidade dentro de um determinado negócio? Qual é? Se você sair, o negócio fecha. E outra coisa, se você já adquiriu tantas habilidades, por que você já não faz o seu próprio negócio? Por que você já não faz acontecer? Querido, deixa eu falar uma parada para você aqui, que está me assistindo. O quanto você é necessário, vamos ser sinceros. Seja sincero com você. Manda essa live aqui para 21 pessoas, vai. Bora mandar? Eu vou contar até 3, aí todo mundo manda para 21 pessoas. Bora? 1, 2, 3, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pronto, mandei para 21 pessoas. Mandei também para 21 pessoas e fala para mim assim: decolei 21. Então, o que acontece? Num caso como esse aqui, ó, eu tô pedindo para a galera assim: manda para 21 pessoas. Uma pessoa que não manda, uma pessoa que manda aqui, eu já vejo como uma pessoa mais relevante, como uma pessoa mais necessária. Por quê? Porque a pessoa está contribuindo. O nível de necessidade dela, o nível de necessidade de ter ela aqui, para mim, é maior. Uma pessoa que está simplesmente assistindo passivamente, essa pessoa é menos relevante. Sacou? Então, esse é o jogo dos negócios. Ó, o Rodrigo Pacheco. Rodrigo Pacheco é advogado,
ele é membro do meu grupo de mastermind. Ele viajou comigo para França e para Inglaterra. Ele vai viajar agora comigo para Orlando. Estava agora cedo no nosso grupo de mastermind. Está aqui na live, está contribuindo. Então presta atenção numa coisa. Pessoas de sucesso são pessoas que fazem o que não precisa ser feito. Eu sei que você ouve o tempo todo, faça o que precisa ser feito. Isso aí é obrigação. É que às vezes tem tanta gente irrelevante fazendo as coisas que você está fazendo, que só fazer o que tem que ser feito já dá sucesso. Mas o código, a senha poderosa está com Jesus. Jesus falou o seguinte, se alguém te convidar para andar uma milha, ande duas, ande outra, extra mile. Jesus deu a senha mais poderosa do sucesso. Fazer o que não precisa ser feito. Fazer aquilo que não foi pedido. Você quer realmente impactar a vida das pessoas? Você quer realmente fazer acontecer? Meu querido, deixa eu te falar. Faça o que não precisa ser feito. Qual a obrigação que a Bruna, por exemplo, aqui tem de mandar essa live para outra pessoa? Nenhuma. Qual a obrigação que o Saldanha tem? Nenhuma. Que o Davi tem? Nenhuma. Só que eles estão fazendo porque pessoas de sucesso fazem o que não precisa ser feito. Sacou a parada? Ó, eventualmente pode ter pessoas do meu time assistindo aqui que não mandou a live. Ou que não falou. Você entende o jogo? É sobre fazer o que não precisa ser feito. É sobre fazer o que não precisa ser feito. Fazer o que não precisa ser feito como estratégia de fazer mais do que o que é pedido muda completamente o jogo. Você entende o parado? Cara, o que você vai fazer pelo seu cliente que não foi solicitado por ele, mas você decidiu fazer? Fazer o que não precisa ser feito muda completamente o jogo. Escreva aí. Faça o que não precisa ser feito. Fala ela aí. Foi legal o futebol. Muito bom, irmão. Muito legal, joguei tênis, depois a galera brincou futebolzinho. Quinta-feira tem de novo. A Erika falou assim, eu tenho vergonha de mandar a live, pois todos do meu Insta não gostam, não assistem nem respondem, eles não pensam igual. Então, você já tem que mudar de pessoas do Insta. Outra coisa que eu vou te falar aqui, Erika, mesmo assim mande, você sabe por quê? Porque você se posiciona. E quando as pessoas precisarem, elas sabem onde procurar. Uma coisa que eu aprendi foi o seguinte. Muita gente não gostava de mim no passado. Algumas ainda não gostam. Só que o que acontece? Quando elas estão atrás de alguém que para instalar hábitos, quando elas vão atrás de alguém para poder prosperar, para poder prosperar financeiramente. Deixa eu dizer uma coisa para você. Ela vem atrás de mim. Porque eu estou posicionado. Porque eu estou posicionado. Entende o jogo? Então, não deixe de fazer por conta do que as pessoas vão falar. Não deixe de fazer por conta do que as pessoas vão pensar. Simplesmente faça. Simplesmente entre em ação. Sacou? Observa uma coisa. A opinião dos outros não determina quem eu sou. E não determina quem eu sou e não determina onde eu vou chegar. A opinião dos outros diz muito mais sobre elas do que sobre mim. Então nunca deixe de fazer o que tem que ser feito por conta do que as pessoas vão falar ou deixar de falar. Faça. Tem muitas pessoas que estão travadas justamente nessa necessidade maluca de aprovação. Simplesmente faça. Você quer ver uma coisa que vai fazer você crescer imediatamente? É uma coisa chamada desafio. É uma coisa chamada desafio. Deixa eu te falar uma coisa.
Hoje é dia 18 ou é 19, né? 18 ou 19, me fala aqui. E eu vou te propor um desafio. Que tal você entrar num desafio de aumento de faturamento agora? Desafio de aumento de faturamento agora. Até o... Já é dia quanto aí? Vai lá, falta 11 dias para acabar o mês. 19. 11 dias, 12 dias, né? Que é janeiro é 31. 11 dias para acabar o mês. 12 dias, né? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 12 dias. Que tal agora você entrar num desafio? 12 dias. Em 12 dias. Para você fechar o janeiro de 2024 como o melhor janeiro da sua vida. Quem topa, senhores? Quem topa entrar num desafio agora de aumento de faturamento? Desafio agora de aumento de faturamento. Desafio de aumento de faturamento. Você vai colocar você vai colocar a meta diária. A partir de agora. A meta diária. A meta diária. Você vai seguir essa meta. Paulo, mas como que eu vou fazer? Cara, você vai montar a sua estratégia de venda e você vai colocar pressão na sua estratégia. E se você quiser realmente fazer coisas grandes, o que acontece? Você pode vir aqui todos os dias às 10 horas. Hoje eu entrei um pouquinho depois, amanhã eu volto a entrar no horário certinho, às 10 horas. Bora, senhores. 12 dias sem falhar aqui. 12 dias às 10 horas da manhã. Para você buscar seu aumento de faturamento. Você coloca na parede da tua casa aí um movimento 10x, vai. Você crescer 10 vezes mais. Escreva aqui 10x, quem está comprometido com isso. Escreva aí, vai. Escreva aí 10x. Eu vou te dar ferramentas para contribuir para a tua vida. Amanhã a gente começa muito sério aqui. Amanhã a gente começa muito sério aqui. Às 10 horas da manhã. Então, se você quer crescer 10 vezes mais, você vai estar todo dia comigo às 10 da manhã. Tava fazendo meio que timidamente. Bora começar a pressão agora. Desse movimento. Aliás, eu vou começar o movimento 10x, não. Vou começar o movimento 12x. Que é para representar todos os meses do ano. Para representar todos os meses do ano. Janeiro, fevereiro, março, abril. E aí a gente se une nesse movimento aqui. Movimento 12x. Para você crescer 12 vezes em 2024. É o ano da dobra, né? Veja que Deus adora esse número, né? 12. E nós estamos no 24. Então é o ano da dobra. É o ano da dobra. Escreva aqui para mim. 12x. 12x. Nós vamos começar dobrando, triplicando, quadruplicando esse número de pessoas aqui na live. Vou anunciar de verdade amanhã e nós vamos botar para arregaçar. Mas enquanto isso, eu valorizo você que está aqui. Querido, anota uma coisa aí. Anota uma coisa aí. Tem uma lei chamada Lei do Crescimento Explosivo. A Lei do Crescimento Explosivo, ela ensina uma coisa. Que para você crescer rapidamente, você precisa multiplicar pessoas através da liderança. Então, o que você vai fazer hoje? Você vai pegar pelo menos uma pessoa. Você vai pegar pelo menos uma pessoa para você liderar. E tomara que você chegue a pelo menos a 12 pessoas liderando.
Por quê? Porque se você, meu amigo, multiplicar sua energia através de outras pessoas, essas outras pessoas, elas vão te agradecer e você vai agradecer essas pessoas. Então, como é que você faz crescimento explosivo? Através da formação de outras pessoas. Quem a partir de hoje está comprometido com isso aí, escreva aqui para mim, 12x. Nós vamos fazer um desafio de 12 dias começando de amanhã. Sei que já deveria ter começado hoje, né? Mas vai ficar legal, vai ficar top. Então vamos ter aí, ó, dia 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Legal, começando amanhã ainda dá 12 dias. Então, 12x. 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 Bora. Quem vai estar comigo amanhã? Desafio 12x. Bora começar amanhã. Às 10 horas da manhã. Fala, Esther. Saudade de você, querida. Grande abraço. Senhores, então, ó. Tá dado o recado. Tá dado o recado. Cada dia eu vou trazer um tema diferente. Algumas vezes vão ser convidados. Tudo buscando você crescer 12 vezes em 2024. Bora? A partir de amanhã, às 10 horas da manhã. 12 dias seguidos. Cada um para entregar uma ferramenta na sua mão ou através de convidados aqui. Grande abraço, Esther. Saudade de você no nosso grupo, querida. Ó. Então, 8 horas nos Estados Unidos. Boa, Daniela. Daniela que é professora de inglês, é, Daniela? Mudou minha mentalidade digital. Tamo junto, querido. Grande abraço. Então, querido, ó. Deixa eu te falar uma coisa. Bora pra cima. Bora fazer acontecer. Começou. Ó. Eu recomendo que você faça o seguinte. Já cria um grupo aí no WhatsApp. Chama ele de Movimento 12x. E ó. Já chama a galera pra poder estar com a gente. Tem algumas pessoas que pra poder estar com a gente e ser mentorado, pagam 10, 20, 50, 100 mil reais. Nesses dias você vai ter a oportunidade de me ter aqui mentorando você. Então, chame mais pessoas para poder estar dentro desse movimento com você, que eu tenho certeza que seu jogo vai mudar de figura. E assim, ó, sei que montar o maior grupo e que mais trouxer pessoas aqui, vai ter um prêmio muito especial. Que vale pelo menos uns 10 ou 15 mil reais. Vai ser top. Então, senhores, Nath, Daiane, Keliane, Adriano, Fernanda de Portugal, Nandini, Rodrigo, Marcos, Roberta, vamos pra cima, bora fazer acontecer. E vai que dá. Senhores, foi um prazer estar com vocês. Vamos pra cima. E vai que dá. Até amanhã, às 10 horas. Bora, André Leão. Grande abraço. Tchau, gente. Que Deus abençoe. Que vocês sejam ricamente abençoados, altamente favorecidos, profundamente amados. Agradeço a Deus por mais um dia de vida, por mais uma live. Que vocês sejam ricamente alcançados aí. Tamo junto, vai que dá. Bora. Até amanhã às 10.